¿Qué cara es? No, no. Você tá louco, mano. O bagulho é mó foguete, velho. Você é louco, mano. Caralho, mano. Tá, pô. Você é louco, não dá não. Porra. Falei, segura, falei, ah, não, não, segura, mano, não, não. Aí eu peguei a mão dele, botei aqui, aí ele veio. Tem que desligar o bagulho. Imagina a pista correr isso aí. Vou avisar que tá de chinelo. Vai andar, cru? Foguete ou não? Eu odeio até a noite. O coração tá como? Caralho. Nossa, o bagulho é. Nossa.